A Defesa Civil aqui da capital nos forneceu as informações sobre o nível do Rio Madeira e a cota está em alerta de atenção. Isso após o último registro, né, que ultrapassou os 14 metros. Não é novidade que neste período de chuva em Rondônia cresce a preocupação dos moradores, principalmente das áreas ribeirinhas por conta do Rio Madeira que sobe de nível. Isso porque as famílias ribeirinhas correm grande risco de terem suas casas alagadas com o alto nível de água que chega com a cheia do rio. No final do segundo mês do ano, o grande Rio Madeira bateu os 14 metros, que é a cota de atenção e que indica a possibilidade de inundação. Ele chegou a 14 metros, né? Agora ele deu uma oscilada para 13,73. Ele vai ficar até a quinzena de março, agora ele dá uma subida de novo. Na sala de crise ele disse que ele chega a 16,50, chegando a 16,50. Já tem algumas comunidades aqui próximas, aqui Beco do Birro, Rede, Balsa, ali, Cainaga, Baixa da União. Algumas comunidades já ficam afetadas, é onde a Defesa Civil entra antes para retirar dessas famílias. De acordo com a Defesa Civil, a oscilação do nível do rio é normal nesta época do ano, já que durante o período conhecido como inverno amazônico, as chuvas chegam com intensidade na cabeceira do rio. E nosso mapeamento já foi feito, né, antes das chuvas, inverno amazônico. A outra equipe está descendo para Nazaré, arrumar algumas barracas para caso venha esse evento adverso, levar essa população ribeirinha para um local seguro. No ano de 2014, o nível do Rio Madeira passou de 19 metros e milhares de pessoas foram retiradas de casa pelo telhado. Outro ápice do nível do rio foi em 9 de abril de 2007, quando Madeira chegou a 17,52 metros. Na época, a enchente invadiu bairros, distritos e afetou cerca de 1,6 mil famílias somente em Porto Velho. Apesar dos históricos anteriores, o gerente descarta a possibilidade que o cenário aconteça novamente. Mas a Defesa Civil está sempre de olho e alerta a qualquer eventualidade que possa afetar os moradores. Não tem esse alarde de 2014, né? Até porque a última chuva agora é no mês de março. Então, lá no Rio Bene, no Mar de Deus, começou a chover agora recente, está com 3 dias chovendo lá. Essa água vai chegar aqui. Se o rio chegar a 15 metros, a Defesa Civil já entra em alerta de emergência. Nesse período, a gente pede a máxima de atenção às mães e os pais que moram nessas áreas de risco, devido às crianças, tá? Que devido à cheia do rio, os animais peçonhentos, como cobra e jacaré, eles procuram um lugar seguro também, eles saem para fora. Então, a gente pede máxima atenção, em caso de água estiver próximo de chegar, ligue para a Defesa Civil para a gente atender antes de a água chegar. Importante ficar atento justamente às orientações, né, que são dadas por parte dos profissionais da Defesa Civil. Quando há notificação, a recomendação é que seja seguida à risca, pois eles são profissionais que, além de saberem o que estão fazendo, quando dão determinada voz de comando, eles estudam e trabalham nisso 24 horas por dia.